My name is Barry Allen. E fala aí, rapaziada, que é o Tiz, trazendo mais vídeo pra vocês. E dessa vez aqui trazendo mais um react. E nada melhor do que finalizar o ano com um react do canal Canalha. Ele acabou de lançar a retrospectiva aí do fim do ano, que chama Tretospectriste 2017. É tipo um trava-língua, né, o título do vídeo. E pelo que eu vi ele falando no Twitter, esse ano só vai ser ele na retrospectiva. Não vai ter aquele monte de youtuber, vai ser um pouco diferente. Ainda bem, né, porque toda vez que eu faço react de retrospectiva fica a galera comentando: ai, Tiz, você não viu tal canal, ai, Tiz. Então não vai ter esse problema hoje, eu acho. Bora reagir, pelo visto vai ser falando de treta e de tristeza, que são coisas que eu adoro, né. Amo. Então não esquece de seguir as redes sociais, tá tudo aí embaixo na descrição. Tem o Snap, Twitter, Instagram, tá tudo aí embaixo, dá uma conferida. Se inscreve no botãozinho vermelho, é de graça por enquanto, então se inscreve e aproveita. E no final a gente conversa sobre o vídeo. Deixa eu baixar esse bracinho aqui, me ajeitar na tela e gol. E aí? Rodou? E aí? Qual é, rapaziada? Ah... Qual é, rapaziada? Será que vai ser tipo assim? Rapaziada! Sem som, sem nada no fundo. Vocês estavam esperando uma retrospectiva diferente, um negócio mais animado, mas, pô, esse ano foi triste demais, né? É, até os próprios youtubers ficou tretando entre si, então... Solta a batida aí, vamos fazer diferente, vai. Vamos começar a contar a música. Oh, puta que pariu, de novo, essa música é muito chata, mano. Ah, foda-se, vai. Só treta esse Não ano. É sobre ter todos os likes do YouTube pra si. Vai passando as imagens em volta. Que ano que vem tem mais treta por vir. Felipe Neto. É sobre escutar canções que todos já enjoaram da voz. Eu também acho, filho. E que algumas das vozes não estarão entre nós. Corta Felizmente. Pra mim não vai ser mais ouvido. E do Severino não tem mais o cara crachá. Cara crachá. Andar de busão é um problema, porque alguém pode do nada em seu ombro gozar. Tem que andar assim, ó. E o menino Neymar que foi jogar em outro europeu. Dá-lhe PSG. Mas depois de ir e voltar, o seu namoro rompeu. E se for pra vazar, um nude que tenha outras proporções. Piroca maior que a sala da Rickman em suas mansões. O é imundo, mas quem calou a boca de muitos foi Pablo Vittar. Já beijei na boca, nunca cheguei nos finalmente porque sou vegetariana. Ninguém estava preparado para ver tão cedo Evaristo se aposentar. Muito obrigado pelo carinho nesse tempo todo. É, jornal hoje. Caralho do iPhone mais caro do que comprar um Ford Ka. Eu vou comprar uma moto. Rogerinho, piroca tortona pra esquerda. Segura! Estados Unidos e a Coreia eu não aguento mais. É parece novela mexicana. O pastor da igreja tentaram esfaquear por trás. Não sei se é verdade ou mentira. Cola no caso de família se quer discutir. Boa tarde. Ficar tocando aqui. Cresceu pra caceta, brasar ao vaso ao som de Sweet Dreams. Amei. Aqui, ó, deixa eu voltar pra base. Tiroteio Las Vegas no show da. Nossa, esse toquinho já tá enchendo o saco mesmo. Incêndio na creche, na testa escrito ladrão vacilão. Sou ladrão e vacilão. Atitudes humanas aonde ninguém é capaz de explicar. Um robô ali? Mas em breve as máquinas estão aí pra nos exterminar. Segura, tomara. Se spinner e roda. É o melhor que criaram pra desestressar até aqui. E o Neto putaço ao vivo. Ô, seus oreiudo! Do app da Duco. Pão! Não vi. É, mas veio. Seus oreiudo! Não podia faltar, né? Sou uma foca. Ano que vem rola Copa. Vai ter muita coisa ano que vem, mano. Ainda possa sorrir. Ano pior que caiu no gemido. E se perguntarem sobre ele, eu nunca nem vi. Invejando por que, seu merda do cacete? Eu não vou nem falar nada porque eu sei quem é. Eu sei quem é.
Entendi essa referência no fim. Acabou? Clap, clap. Ah, acabou tocando monteon.com.br. Bom, galera, esse aqui foi o react do vídeo Retrospectriste, né? 2017 do canal Canalha. Bora conversar um pouco. É, como ele disse no Twitter, antes mesmo de postar, que ia ser diferente esse ano a retrospectiva. E, cara, foi legal a ideia, foi diferente. Eu, sinceramente, prefiro, sinceramente, eu achei que seria mais da hora se fizesse com mais youtuber. Mas deu pra entender a mensagem que ele quis passar com essa retrospectiva. Porque esse ano, mano, que nem ele falou no começo e tá no, no título tudo, teve muita treta no YouTube, sabe? Tipo, em vez do com o tempo, eu acho que a galera ir se entendendo mais no YouTube e tentando se ajudar mais, não sei. Não, a coisa vai piorando, né? Vai ficando pior, vai parecendo um caso de família aqui mesmo. É sempre um querendo estar acima do outro, querendo passar o outro e nunca, tipo, feliz com o que tem, sabe? Sempre quer passar alguém, mas não, só quero ser maior que você e tal. É bem zoado isso. Então, apesar de eu preferir do outro jeito, deu pra entender a mensagem que ele quis passar com essa retrospectiva. E ficou da hora, ficou um negócio diferente. Ele só ficou ali no quarto dele, né? Com a luz na cara ali, gravando e passando as imagens do lado. Mas ficou da hora, ficou da hora. E deixa eu aproveitar aqui esse momento pra agradecer a vocês aí por esse ano, porque um ano muda muitas coisas, muda demais as coisas. É bastante tempo e o canal com esse um ano mudou muito, muito, muito. No fim do ano passado eu botei um desafio pra vocês aí que se o canal chegasse a 35 mil inscritos, eu ia pintar o cabelo de loiro. E chegou, e esse ano a gente tá chegando a 135. Então, tipo, foi quase um ano 100 mil inscritos, É muita coisa. E apesar de ter muita gente ainda que não gosta ou não entende o react, né? Não consegue engolir esse conteúdo. Eu gosto de fazer e eu gosto que tem bastante gente que curte aqui, a galera inscrita. Eu acho demais, mano. Então muito obrigado a cada um que tá assistindo aí. De verdade, eu tento dar atenção pra todo mundo. Os comentários eu ainda consigo acompanhar. Teve gente falando que quando eu chegasse a 100 mil, alguma coisa assim, eu não ia mais responder ninguém. Mas eu consigo ler e responder todos os comentários do YouTube. Então eu tô feliz que eu terminei o ano assim. Nas redes sociais é um pouco mais complicado, mas eu tento dar atenção pra todo mundo, porque eu acho que vocês merecem. Então, muito obrigado. E bem que o Júlio falou ali, né? Já enjoamos da voz, porque tava enchendo o saco já o toquinho no final ali, né? Só aquele toquinho da música lá, trem bala. Mas foi da hora, galera. Deixa eu dar uma olhada nos comentários pra ver o que a galera achou do vídeo. Apesar que o vídeo lançou faz pouco tempo, vou dar até um F5 aqui. Porque aqui é Barry Allen, né, moleque? Você tá ligado que nós traz react rápido. Mas eu trouxe rápido porque eu tava esperando demais e porque... É o último vídeo do ano. Mas vamos ver os comentários aqui. Vamos ver se tem algum comentário relevante. A menina comentou aqui com o nome japonês, ó. Eu tava mó feliz em 2017. Aí ele vem com a retrospectiva dessas. Aí não, que 2018 supere as baralhas, né? Não vou falar palavrão. De 2017. Realmente, foi bem triste. Mas foi a realidade, né, mano? Apesar de teve muita alegria, teve muita coisa boa esse ano. Mas ele passou, ele mostrou uma outra coisa, né? Porque a galera não mostra muito em retrospectiva. E tomara que ano que vem seja melhor, né? A gente fala isso, a gente coloca uma marca, o ser humano coloca uma marca de divisão, né? De um ano pro outro, mas passou da meia-noite e não muda nada, né, cara? Outro ano normal, a gente só usa isso pra gente tentar se renovar, tentar melhorar. E é bom pro ser humano, eu acho. Mas eu acho que é uma coisa normal. Mas é bom pro ser humano, tomara que 2018... seja um ano melhor pra todo mundo. E é isso, galera. Muito obrigado. Não tem muito o que falar. A retrospectiva falou tudo. E é isso. Muito obrigado por tudo. Segue as redes sociais. Último vídeo do ano. Feliz ano novo pra todo mundo. E vamos ver em que vídeo a gente começa no que vem. Tchau. Ai. Será que eu desligo a câmera? Eu não sei. Se inscreve aí. Eu vou deixar agora se inscrever aí o último vídeo. Moleque neutro.